Bacanainha na sua bunda, na Sheila. Oh! Cari la coxa na figuinha. Por que você não tem foi o Elu? A vendida. Eu não quero devolver o Elu, Atina. Não sou por sorte lá. Bacou, Atina, bacou. Não é ser bom, eu sou a meu. Bacar de bom, vó. Ou pensez que je ne connais pas plumé avec moi? Ou pensez que je ne connais pas? Moi, Bianca! Kounia, ou même? Donc, ça passe. Ou croisez-moi, ou juste voulez faire la morale. C'est comme si vous-même ou pas, j'aime parler avec une femme.